área baila ganang, Meria baila ganang, la baico sosiendo, la baico sostul, Meria baila ganang, enseguida de pincho, Anita. Ella baila ganang, Meria baila ganang, ella baila, ella baila ganang, Meria baila ganang. Saca carte rel, carte rel, al final ela saca carte agora. Ai, ela baila, ganar. Essa aqui não tá meio de crespo. Essa aqui tá meio de bolso. Ela baila, ganar. Vídeo, tá duas merdas, tem que vai. Esse um tá líder político, você tá tantinho. Ah, tantinho, tantinho, também bate baila, ganar. Tantinho, bate baila, ganar. Seu partido de casa. Eu sou assento. Tante Mary, que sabe que vai usar o assento, ela baila com a coalizão, ela baixa a cabineta. Tante Mary, a banda também vai passou a medida de acordo. Dois líderes políticos que abandonaram o partido de história política de Corsova. João Martínez também vai lá com o partido Mano, o partido que ela funda, você acorda? João Conselho vota contra, né? Aí aqui é uma líder lá que também vai lá com barco, ela vai como capitão, como líder, vai lá com seu partido, vai lá com a corrupção. Tante Meia Baba e Laganã. Meia Baila Ganã. É como tava mama. Meia Baila Ganã. É como vira bomba. Meia Baila Ganã. Aí essa aqui não tá meio crespa. Meia Baila Ganã. Aí essa aqui tá meio bolsa. Meia Baila Ganã. Aí ela vai com subaque. Meia Baila Ganã. Ela vai com suscul. Meia Baila Ganã. Ela vai com su sofá. Meia Baila Ganã. Ela vai com o asiento. Meia Baila Ganã. Aí ela vai. Novo de pinche esse grupo Bari, passeranha, bieu, abriá e novo. E nós temos chamado, nós temos chamado, gente, boa tarde, bom vindo para a Randa de Fini aí. Ah, conta. Conta que vida, João. Ah, eu estou aqui, como passa Páscoa. É duche, tremendo, tremendo. Como está acabando aí aqui? Ai, eu estou aqui. Então, como digo me? Como está acabando aí aqui? Oh, estou contente, vou mensar. Contente com o Senhor, mande mim, vou mensar. Sem Deus, não tem nada. Não, não, o de Deus, claro, o de tu claro, coisa. Claro, claro, claro. Tende aqui, amém, que desejamos um ano venidero, bom bendicionar para bom. Amém. Para bom ano, força, para seguir pôr o povo na altante de tudo o que está passando. Para via de bom, nós temos poder para papia. Sim. Para estar na sábado na rádio, só para outra rádio, na mão para papia. Ah, tá. Não, passou não? A cada rádio tem um partido. Oh. Você está compreendendo? Yeah. Ah, vou ter um gai neutral. Já. Yeah. Ando, e tu rende poder sugar um cubo? Sim, seguro. Você está compreendo? Mas você pode. Mas você tinha um gosto, mas você tinha um ende que poder sugar, se quer dizer? Seguro, se não te contasse. Bom, está compreendendo que me agora que tu partido, agora que não está louco, está ganhando 100 coisas, maneira, agora que tu está bem dele. Aí está direto de eleição. Já, sim.
Ahora que tú te ves, sí. Tú te encontras para ver la radio, otra te da una quien de regalo, otra te da de Kiko. Ah. Ahora que pueblo me se abre su mente, para nada no viene, no brúa nada para donar cosas. Para ser grande, quien que vota para costa contra Corsó, no está. Ya, ya. Fabio, son Fabio. ¿Vas a comprender mí? Sí. Está contra Corsó, no está. Entonces, me se vota, lo que vota tende el partido, no, el partido no está papia, es verdad. No, grande, quem que tu uma coisa que partido na área 16 que tá bem aqui? Yeah. Então, bem, vota para partido aí, não está contra Corsó. Perto mais que tu, mas aí, não? Não está, não, basta não comer, sim? Ah. Sim, bem, vota para passou se não comer, então, bem, vota para toh, não está contra nós, grande. Já, yeah. Já. Yeah. Tu, mas sim, mas não vota. Ah, ver, sim, mas eu mandei minha mesa, então. Mas não pode ser turma aqui, já tu matou. Grande, então, como grande mesmo essa rainha cerrada de rainha aqui? Você me tem um sentimento mixto. Esta capa, maneira como está. Problema na relacional. Queda quieto. Hortamente, outro, uma grande candidata. Essa lista que acaba isso, custa 400 e pico, outro valor, tá? Que acaba aqui. Quibramente, outro, plumamente, outro. E aí acaba, maneira como está, você sabe? Mas essa mira, eu não sei mais quanto custa. Ah, problema de família, queda problema quieto. De casa, problema de matrimônio, queda quieto, atraco. Queda quieto. Grande, ando, agora que vou começar, dentro do supermercado, não. Garoche, coisa, não. Queda quieto, pa Kiko. Grande, você nunca me vida me essa coisa, você? Me tem 53 anos casado, nunca me vida. Mas ainda dou garoche, coisa, não, ainda acaba. Nem passo, nem é novo, me tá compra, é coisa que me tem que comprar, só da dia da seguinte, Normal. Você aqui tá triste, grande, ora, é ora. O passo acaba, mas é dia e tá passando mais ali, é com todo dia. Ah, vai bom. Anda, o outro assim, da boa, mira com o passo que acaba aqui. Ah. A tábua dentro do supermercado, outro bem, aí é novo. Ah, vai bom. Mesmo história. Tu rende de novo. Ora, januari, é, como tá assim? Ah. Tu rende da na careta, mas o outro se acaba. Ah. Do lugar largo, do lugar largo. Mas o guarda baratinho, eu tô com uma bocona aí. Ah, tá. Pode comprar daqui, me quer bem grande. Ai, não, eu lagame. Anto grande, su ciro a papia bonita, você? Sim, não? Ciro está campeão. Ah, well. Ciro está campeão. Sim, sim. Me tá gusta tende papia. Sim, não? Anto plus é casada também. Ah, Evelyn, sim. Evelyn, anto papia neti. Sim. Ele na estima de Deus de verdade. Oh. Não, ganha. Não, verdade. Você tem de avisar na estima de Deus, que vai na estima de um Deus, nada. Stop, roupa de fariseu na caráter de mundo. Kiko, ei, ora... Pero grande, até o final, não sabe? Tem miami, tem mamiero, já estão também com o cu de Deus, não? Que estão com o cu de Deus. Grande, também tem que avisar, vou pedir. Da louco, também, de bistina, com Erika, não tem que avisar, também. Grande, de hora, avisar, Deus bendicionado. Queda quieto. Não está de coração, não tem que avisar. Você aqui, ora, não tem que avisar, ora, não avisar, Deus bendicionado, ora, vou dar um cos. Você vai ser uma obra com ele. Ele avisar, Deus bendicionado, grande, ele sai e fez o coração. Ela sale fez o coração, pero vou ainda estou vendo a caia com ele, sabe? Eu vim de chão, está para louco, não está me seguindo aí? Está louco. Ai, comadre, está louco, compadre, louco para louco, não está me seguindo aí? Ai, Deus aí. Sim, é grande, então com a vibe de boa vacância. Duche, tremendo, sublime. Você sabe? Deus está bom, Deus está bom. Que da... Ei, grande, Deus está bom de verdade. Sim, a mim está estimando, estime mês. Sim. Você é grande, você sabe quanto custa me pedir a Gaia, me dar a Gaia, seca Deus? Graças, misericórdia. Custa impossível que a tua vida é possível. Não, bem bom. Pensei, a minha estima Deus de coração. Ai, André, aqui também tem uma homenagem grande, meu amor. Yula Gami. Você grande também. Oh, como você vem? Ah, ok. Muito bem, com. Tá me tercio, você está, ó. Tá bem? Você está me tercio, né? Queda quieto. Não sei. Aham. Pelo menos eu sei, abro duche aí, não, meu amor. Grande, para botar também. Da bolha de seiabo, um anha bendiciona, yendi bendicion babo, babo sigue prosperar com outra volta. Esse é o principal. Danke. Bom dia, danke. Boa tarde, turcos, bom babo grande. Danke, mas danke, oyente, como sempre, den sintonia e den companhia.
No se queda con el cubo, está un chino en seguro. Ahora tiene mister, está 30, botón donder, 30, mi que mendi, blanca su voz, le suena, señora, no se cuenta cubo siempre. De ahí, 2016, también, danke, para sostén, danke, para sintonía, y no está agradecido. Bendición de Dios, para ir, para ir, para casa, para hogar, para no seguir batallando de mundo aquí. Sí, manera, señora, pisa, hay que también aquí, hay de elección, Jonan, hay de elección. Está ahí de campaña, no toma cortesía, así que remendo. Está atento, me está pisa adelantar. Nanta va casa para casa, barrio para barrio. Nanta va a tour, radio, televisión y corrancho. Nanta consciente de qué cosa aquí. Ahí 2016, me está pisa votar, me está premirá con roupa y placa, lo va a traer y me lo gato. Esta campaña, nada lo saque, último balde con un tigre, nada lo chute. ¿Vos no lo ayudó bien, sí, sí. Pasó una campaña, proyecto, no lo ve los. Hay de elección, está turbia. Pasó igual que tengo en divisa, ni. Está campaña, ¿no? Normalmente, sí. Bontan en nan, a mí de capotero. Ni con cachoy, con bien. Bontan en nan. Nan está drug, nan está de reunión. Nan está con el teléfono. Pero hay algo también aquí. Hay algo también aquí, tiene. Sí. Hay aquí está de electorado, nan. Mas você botar ainda em barrio, botar ainda para na snack, nanta dal bitter, nanta papia, nanta treat, vou mensar, nanta available, nan com nan caçar, com nan família, nanta abre a fogo, mas outra campanha, nan me stay de voto, eu voto, nan me stay de voto, não se chance, a mim também, sabe, que com nan do nabo tuma, mas eu botei na cans, bom, bom, ninguém com os botimes stay de, pero, não lá que sei determinar o voto, sim. Está consciente. Que conando nabo tuma? Que conando nabo tuma? Passou já. Está donando da horta para a horta. Pero, e coi, não me sei determinar que botar vota. Está consciente com tudo o que tem passando também aqui, com o louco da política, com o político, né? E coi, está style de campanha. Não toma cortesia, se cremento, não querer que não estimabo, que não estima pueblo, que não estima nuende. Está na costa, não está assim para não vai. Está para não me estar. Está para trabalhar, não está, não para não me sossegar depois. Ora, me está de um bom cava, me te mestevo. Ora, me está de duche, me te mestevo. Ora, me tem placa, me te mestevo. Permita sim, te meteia, me te mestevo. Cas arriba, acabou, me te mestevo. Auto no coco, viate, me te mestevo. Tem de bicho. Escuta a letra. Isso aqui da eleição, me te mestevo. Barrio mi tabai. Yo me te busqué electorado, ¿no? Yo me te busqué voto. Barrio, nada más. El político te dice así, ¿no? Barrio. El lindo sonamos, ¿sabes? Sali, bye barrio, bye banda bow, bye banda, bye montaña, bye boná, bye seca grande, tiene dos radios, tiene tela de radio Margarita, bye tu camino, bye, nene me se mi rabo, bye muerto, bye entierro. Nanta como está de morto, como te conheço com ele. Nanta vai também 8 dias. Nanta vai missa, nanta vai de igreja. Na asa de igreja, nanta vai. Vem sim até de lante, bracer romana. Até na de missa sábado. Sábado me ainda sim, tá de missa. A donata vai com caravana, te enviava, sabe? Com família, com you. Anha 2016, anha de campanha, anha de eleição, anha de coer macaco com casca e macoba. Más llamada, oyente, buen tarde, buen venido en paranda, de fin de año aquí. Venir que niego, buen tarde. Contacho, monta capita.
Tremendo, vou pensar, não sei você é lá, estupida, é? Vesteiro. É de outra que lá atrás, não sei bem como isso aqui é novo, mas não sou por lá com vida com você atrás. Não. E por que não sei lá com vida atrás? Muita coisa, você que eu me com a Emelie, vai lá ganhar. Ah, tá. Emelie vai lá ganhar, pois eu nasci roupa e abuso de Emelie. Naya me viu. Naya me sei que tem que vai. Naya me sei que outra vez se vê no seu lugar, tem naya é posto de virar líder de paz. Outro naco é ciento, para bom vida, para FDRS, sem assim nada, a mim te treino muito. Menina, eu muito em futebol escuro, já te vira quatro anos, então despedi roupa e placa, sem correr campanha para líder, correr campanha para não mexer. A mim te avisava, só me estava dando teoria. O único correr campanha, líder, é o Mayra Victoria Elizabeth Leitlang. Love. Só me estava dando tempo. Yeah. E lá gasta placa com seu líder, outro não gasta placa riba na mês, por ninguém coisa na televisão, com o Conai, com o Conan, com ele, nada nem compreender. Nunca tem nora seu líder, é líder, seu nome de BG. Nunca. Ela vai, passou o MST, ela vai. Ainda está tendo, no último momento ela vai. O Mayra também que no último momento, mas agora Rocha vira líder, que estava até partido de, estava da oposição, com coalição, ela vai. Tem corte, ele não tem corte para dentadura, cobrir com cos, então ele não pode querer mais, mas o Jorge Rocha vira seu líder, ou ele se política de um que é pensionado. É nada, vai. Pero, me dá gosto de pedir. Tá bem? Escute aqui. Me dá gosto de pedir como eu disse que a minha Emelie, vai. Agora aqui sim, Emelie perde tempo mesmo, vai. Você está roubando e abusa o ordem do comitê contra a senhora. Pero, pera, me queimem um capitão para o Babel Agabarco. E nesse bairro, eu me explicava um coisa, bota de rádio que eu boto assim, tai. Tinha a lacrão do cu, bota queda? Tá contra. Bota queda? Bomba queda, bota em que o bairro naquele lugar para não. E tá botando essa bomba com o cliente vai com assento, assim, tu maneira para dentro do governo, cliente vai ser naquele lugar para par. A louco mera ali, a bairro com o assento, a bairro com o susto, e a bairro com o banco, a bairro em canambo também. Ah, estava a rabiar para o Mara Limoso, estava a rabiar para a sombra da Ford Ombudsman, estava a pom-pom. Ah, vai estar cuta. E costa aqui de Deus custa ainda não para votar. Pero não está torta que assim chama, tampouco, pois eu tenho o Mara Limoso, eu tenho mais, agora eu vou chamar constantemente na namorada. Tem que esconder, pois eu não tenho cara. Já. Pero, me dá visa. E agora nós vamos lá com a nossa vota. Até para achas, nesse estrafe, não é no mesmo voto, pê. Passou, botava da minha ministra presidente, a minha mensagem com o babai. Bom cantar de mística, toque som de mística para me entender. Está tremendo. Tremendíssimo. Babai não é no saco com o babai, mas bota lá no partido. O que é que é? Um com pouco populista, um com neta, a minha neta toma sempre que ganha o povo. Vamos sério. É a minha babai. Não me será cantar cantar que também. Ela vai, passou, está roubo e abuso, agora cometer rondô de G. Cuchi. Ela se macha bom de baile, tarda mesmo. Não. Que nem para estar aqui da minha lasta, pide bem aqui. Então, outra índia, que nós está abrindo com o curso novo, com o curso bom. Bom, com o seu Augusto. Doce da nossa vida com saúde, João. Bom aí, Pavo. Bom acabamento, aí, tudo com o curso bom. Nossa conta com o dia em 2016, mês com o curso, também em 2015, aqui. Com nós, por si que tem, bobos. Seguir participando no conteúdo. É árduo principal de programa aqui da participação de pueblo. Corso, outra papia. Tá postando, tá dando é conteúdo aqui, força e valor. Vai, tá baila, baila, ganan. A mim tu me para todos, tanto é parlamentar que baila que gabinete, então é líder político também, tá? baila que barco, João. Há dois líderes políticos assim, que tem história política de Corsau, não se acorda aqui. Baila que barco, Dona Martina, baila que man, Dona Conselho vota contra man. A outra a gente meta, a mim como líder político, a babai. Baila, ganan.
banca barrio, la dobbiamo dire che non è chiaro, la chiede la metà, voi, ban barrio, elezione politica. Na. Ora mi ta del duci, mi ti mestevo, ora mi ti placa, mi ti mestevo, per vita senti mi teia, mi ti mestevo, e sa che da pincio, va bene? Mi ti mestevo, auto lupo cubiate, mi ti mestevo, mi te cupon pario subio, pa mi core barrio, un disacchio da elezione, mi ti mestevo, mi te core. Non si mai chiamato, non si mai chiamato, niente, buon tardi, buon minuto. Buon tardi, buon tardi, aere. Vedi, ama le belle capace, sono in un sostene, Omar e Flan, partito nuovo, ne? Non da parlo alla belle capace, dove è un sostene, Omar e Flan, che per motivi la belle capace. Oh. Ma come ne? Mi attendevo, mi attendevo. Ma attendevi? Sì. Signor Canet, contare. Conta mai, maner. Bom, leva a trabalho dura, que está limpia a casa, mané, moena, moena, pero já está aqui que acha. Sim, não? Aí sim. Trabalho da mata, sim. Aí não. Senhor Canet, por lá, lo qual como que era ter esse dilante, está lo seguinte. Tu, que tu atende, não se corçou, não. Bambiba, maneira rumão com o outro, você ouve, está abri pouco a pouco via de rádio emissora aqui, e via outra instância, não vai respeitar outro, bambiba rumão com o outro, vai ajudar outro, maneira nós, eu não estava tendo roupa escolha, se estava da biba, rumão com o outro, ajuda outro, assim na tur pobre estava a chegar num caso, pobre, com médio, classe, com turto, chegando na hockey. Para agora, não escorrer um dama, não tem caminho de botar na dama com a eu. Não? E busca trabalho honrado, traja. Para sobra, a mim personalmente, minta querer, nenhum ende com dois dedos de sentir, que mata não ende, mas que tem via nada pedido para matar não. Não, pero, bom, se tem Deus delante, não rende com dois dedos de sentir, não que vende droga para não viver uma vida espantada, nem uma vida ancha, com possibilidade que agora vai lutar, coisa vai bom, vai ter um pida casa, vai comprar um auto, vai kiko, para depois vou quedar sem pariba, sem pobol, até virar choler. Não? Comerciante não, não? Gente da querer com vida de comerciante, tem uma vida fácil, é uma vida cruel, não? Ando pensei antes, e não também, tem que tirar contrabanda para não por sobreviver. E são com nota de não sapato, não sabe. E mesmo para mirar coisas, para pensar, ah, pero antes estava da whisky, cigarria, com coisas aí. Contrabanda para não por sobreviver com um negócio, com um empregado. Não? Então, é pobre, é cidadão, não? Pobre. É da visão para mim, tenho que dar pena, não? Sofri, mira, me grande sofri. Então, vai ter um pará, me está risca. Anterior, é droga de 30 dentro, mas com nota não.
tabata interesa pa drenta e den e droga sino ta e politiko nan corrupto di hopi anya atrás en combinación con los demás abuta e hende nan kere ku wega di droga ta tun wega masha normal ku dun kos masha normal ku awe a fe resultado di criminan violento ku atraco ku tira e liquidación ku ture kos nei no e da pe motive no a base de comunicar com gente, não, mas bem compreender e minha situação mais personal, personal bem ter de minhas coisas, talvez ainda não vai stop me, para encaminhar de situação financeira caótico, cruel, sem pariba, sem pabo, ando pensa isso aqui também como né azuê, e também também drenta de euega, pero a mim não e nunca, não passou uma puta, Deus delante, uma lucha, uma chambuca, tem na minha chambuca, pero me também é claridade. E a caminha de Deus tem roupa e trava, e tem glas, e tem sumpinha, e tem candela, e... pero ora vou passar, tá claro, vou estar. Pero vou me sentir, vou me sentir com Deus de coração. Não, ando em nome de desejar Rádio Delta, com o sustento, com a minha família, com a gente de coração, com meu cliente, não estou com ajudar-me de uma outra forma, com tolerar-me. Danke, danke de coração, feliz ano. Danke, para botar também, Robin. Com o Santo Cosmo. Danke, mas, danke, para botar também. Onde você não me disse, seguro, seguro, que durante 2015 que ressonar no meio, que tanto me entra, e nos programa conta, não, se é tarde, e o programa de weekend também, nós queremos desejar que nós podemos contar com você, senhor Robi, de 2016, para nos seguir, você verá, expressar nos meses através de rádio emissora aqui. Oiente, boa tarde, bom dia para a gente de fim de aí. Boa tarde, meu nome é conta, pai, meu nome. Logo que me convido, eu tenho de Deus, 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 eu sou nossa missa com o que está sendo, está de agrado. Mas se é Deus aí, nós não temos ceia, nós não temos vida, vida operária. E outra ainda, Deus quer, me está esperando que te ajude, nós somos sem dia, não tem festa, não tem contento, não tem nada. Eu estou dilante de turcos, é Deus, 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 copiando, está pensando Deus, não tem que dizer Deus, Deus. Me está esperando, outra ainda, Deus quer, Deus está de novo, vida com saúde, para me envolver, né? Então, Deus, o nome... Que é tu, pai? Que é tu, pai? Comprar, você é também turcos por mim e depois mim de turcos. Esse é o que eu tenho, esse nome, mas não é bem, então, pisa. Se você não tem Espírito Santo, então, você não tem que ter Deus, o nome, você vai tomar de Satanás. Satanás tampouco não tem que ter Deus, o nome. Isso é a minha experiência também. Pero me tanto decía, tirando, sí, con otro ángulo, Dios que costa, va más mejor. Manera que va mucho muerto, tanto del tráfico, tanto en un ángulo, está liga, caso con otro, que está matando otro, con el valo, atraco, tira costa ahí, me está espera, y el político no me está lúbida, no tiene cabeza. Entonces, ayer, de el programa de Gonzalo, camina con John Kerr, de Terrestre en Vivo, da vista Engelot e MV na di governo por mese privatizanem. Se privatizanem, então da MV di pueblo para privatizar. Para ele não tem placa, tem uma turco só do pueblo que está para si, então senhor, eu com só. Pero, me tinha fé, o mês com 30 mil não estava todo mundo. Eu sou puta 30 mil, o povo é puta 30 mil. Voz do povo, da voz de Deus, Deus é puta 30 mil, a vinheta certa para o povo. Mas o que está passando? Não foi 30, nunca mais. Mas quem não botou na cabeça, nunca mais vai ser assim. É, está desejando de privatizar. Tu envena de governo, então a Yoko, tchau. Está mais bem na mão. Me está dizendo que Deus ajuda a nós, Deus, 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 o fim que me menta, me está mentindo, tem hora que tem lá, todo o ser que está do nome. Tenho danke e bom. Masha, danke, oyente, danke para botar a sua intervenção, danke para o uso do programa aqui, e
e medio aqui para expressar, para participar. Seguro que o nosso programa chama Corsão da Pápia, mas se for um programa para nossa Pápia, se não tiver discurso, um programa para nós trazer nosso pensamento e opinião. Não! Nós estamos fomentando discussão no povo e nós estamos moderando um programa para Corsão. E danke na botar a segunda oportunidade, que é um programa que é uma unificação real, que a mim não botar voz e ver a Pápia e larga voz. De pueblo resonar. Nós programa da Corsa Outa Pápia e nós sabemos que um grupo tem estão escutando muito mais que estão com a Pápia, mas nós apreciamos tudo que está participando, claro, porque se chama Corsa Outa Pápia. Nós que contamos com o nosso turno de 2016 aqui, que nós possamos Pápia, se que fosse virar, animar e motivar também para nós expressar na mesa através de programa de rádio. Essa aqui é a nossa democracia, nós promover democracia. Algo que luta, algo certo país no mundo que luta para não ter. Não é de país do mundo que me chama para mal de governo. Como cidadão, bom, para papi é mal de governo, não precisa nada. Vou ter um gulho, mas não vou bisa coisa. Por, nós temos liberdade aqui, não. Que nós vamos bisa, nós menem. Não importa o governo, governador, pastor, nós vamos bisa o que nós pensamos. E todo caso, de quadro de respeito. Pero nós vamos visar, tem país do mundo um por. Lo que nós tinha aqui, não, nós me sem valor, eu vi, nós não sabe. Ah? Não é para visar o que nós também. Vou ter um programa que o povo visa, crítica, manejo, decisão. Não, aqui nós estamos livres, então nós me sem adorar. Braça e liberdade que nós tinha aí. Que se nós está contento, nós vamos visar, que nós está contento, que nós está de desacordo, nós vamos visar livremente e que está viva com outra maneira humana. Nossa opinião não me seja motivo para nós portar inimigo de outro. Não, nós temos que ter diferença de opinião. E nós me seja por expressar a diferença. E está todo o país no mundo tinha coi. Bota de desacordo, bom assunto, morde por rabo, por rabia, morde por rabo, bende bolso. Black and Rose, wat ik al heb gedaan, nee, maar dat is niet daar. Die país letterlijk en figuurlijk niet mag. Niet mag. Prohibi. Maar nu zie ik in een por, tegen de onze gozer die libertad ei, kun ons bewijzen, ons mening. Decision ka bini, zeg ik, het is die bini die qua sector in onze comunidad, komen ze weer daar, ons bewijzen, kijk ons te opinar. Het is bon. En ons mester conserve. Hier het programma aquí, dat doen een oportunidad ei, na pueblo, para dar por papia na sua. Vamos ter que mais de música que não. Pincho, canta telelele também, você sabe? Ah, lá canto escutei. Tele, tele, lele, tele, tele, lele, la, la. Só não escuta a letra. Escuta a letra para eu compreender uma pieza. Ele com creme, a mescla, tá um de areia, coitá. Tá assim, di? Después de filmarme
kipin judi, ta kipin judi ay. Ta kila bisa. Kiko apasa kukanda, prate ikan grande akologa. Awo te pensionado na, bokerran ka pluma koina. Ma pinjo, pinjo ta skerbi aqui. Ainda interpreta nada, escute pra mim. Não fiz pecula show, nada um salha for. Pueblo lagado, faz calor, com vida e lupa no bambalha tron. Mais chamada através de Paranda, que oiente, boa tarde, bom menino em Paranda de fim de aí. Um feliz tarde, babo. Danke, mais, danke. Um feliz tarde, babo, oiente, não também. Uh-huh. Um feliz câmbio de aí. Então, começar assim, né, babo? Sí. Um feliz câmbio de aí para abo e turbo oiente, não. Danke. Com Deus lo bendiciona, abo, e por rádio, e por colega, não. Sí. O lobo que dá fibra. Aham. Uh-huh. É palavra nan de aliento que o hobby de nós tem já tem mestre. Ok, ok. Vá como né? Sim, sim. E me quero chamar vos danke também e a la vez também portar despensa por dom, pois o tem já ora não está expressando, amigo, o hobby de nós tem já não está expressando, então nós postar um tique fora de linha. Ah, well, sim. Ah, well, como né? Sim. Pero enan, me está compreender com a bota enviar, bota no ensaio coisa, mas eu bota compreender com nós, nós cana a hiena. Tá pensando em enviar, nós potrapa um pia fora de linha. Já. Pero, danke para ter 13 nós back ribelinha, para nós queda com e cautela, com e respeito. Mas eu tenho mais de reclamar, tenho mais de expressar. Vou ter mais de eight bomes, menina está pensando em holandês. Pero sempre com o respeito para o outro. Já. E respeito para o gente, não, colega na Itur, para sobra que você não dá respeito, você não põe. Não, não. Mas como é? Trove, me quero avisar, tocante de política, me espera que é ano 2016 aqui. Me não está avisando ainda para quem não tem que votar, pero me quero, nós, Yudi Corsona, está basta acordo, nós está basta gente grande, nós mestera assim, de turnos faltam, então, para nós sair aqui, põe a coisa de um bom man, fule, uac, então, ore, bota sair, que como eu tenho que fazer? Onde eu tenho que votar? Para quem eu tenho que votar? Para só ter de nós, último ano aqui, bota ter de nós, assim, Kiko, nós, aliment of the year, woman of the year, com Kiko, que coisa aí, é coisa de tour. Não sabe bombom, também escoco, tem é partido não, que paga a gente não, para dar uma estadística. Tu recebi? Ai, meu irmão, tá tem a gente não sabe que está dando uma estadística, que o hobby de nós, não sabe, é nos meses de ponto, não é? Que tá impossível que você visa tal e tal coisa. Minha que vai receber coisa, ah, eu posso me querer desvelar, visabo, sim. Para nós saber que a nós reza, tu recorrandan, lesanan. Tende tu radio, tende maioria talk show que vou pôr, então para o mês que vou conclusão. Yeah. De lo que vou ter que vai assim. Para sobre a roupa de nós, roupa de nós que está vai na rádio, na recorrandan, ou na coisa que está dando proveito para nós. Para não papo que coisa que não quer. Mas como é? Tá sempre da visa. Nós, tá basta gente grande, tá sempre a maioria de 18 anos da volta, um ano de 18 anos vai arriba. E mestre possa, Kiko, a passa, é o último ano, fora de 2010. Of portar para o meu 2010. Mas não sabe.
opinione mi se può sacca su conclusione. Però mi chiede avvisa anche passera, mi spero che il popolo di Corsou lo faccia buon uso, fuori di acqua mi pidi, faccia buon uso di buon voto, come tengo per tutto il luogo, anche un par di luna, posso come non vota, come non può avere buon bocca, come non può critica, come non può trecce buon opinione adilante, posso come non vota. Voto da un costo sagrado. Hopi país gente na nota vota, tem dictadura. Tem costa estranho ta passa. Se man passa nem, mi ta mira den coran. Mi ta para non tiene we, ma bai kun ba coran, ta tem un mucho mue bin, to se nga bin kun ba webu, no ta tem webu. Anto a mi ta trece di lanti. Se man passa mi ta mira den coran kun na televisión. Con en nan ku ta cria galinha a kue webu nan benta den kaya trapa nan kibra. Poso gobierno a pone ku po bende webu massa bou ku lo ke ku nan tingu produsi e webu. Ke men e webu produsi ta mucho mas caro ku lo ke gobierno ta mana nan bende. Ke men no ta bala pene pa nan bende. E se ta nan conclusion ku nan saka. Nan ta benta nafo. E se ta el lugar nan ku ta pasa. Ta Venezuela pega ku nos aqui. Venezuela tu un lugar a woki den América Latina aqui. Tem mais matamento com num lugar. Portanto, ele estava aqui com Honduras, com Salvador, estava da Gana. Lugar, Venezuela está top, top. Venezuela ganha tour. Então, na Venezuela, nós, primeiro-ministro, que tinha o que white man que não manda, nós tinha uma bestinha para o doctor. Você não acorda tudo o que você tem, irmã? Você não tem que dry fell um tique corda o que você tem. Tá na Venezuela não tá aqui para boyu bezinha doctor. Tá com, bobo manda boyu vai de um inferno. Com tá tur dia não tá mata 20, 25, 30, 40 ende. Mata não. Não tá mata tur tipo ende. Não mata político não. Não mata gente não. Não mata ministro não. Não mata alcalde não. Não mata governador não. Não mata miss não de Venezuela. Não mata tu sorte ende. Como não está com nan, como não está baile, riba nan roupa, com nan está toca, não está matabo. Esse é o lugar nan, com ta ditadura tem. Que que tem mensagem? Que que tem mensagem? É mensagem tá, pai vota, mirumana, pai vota, para nós turranha, o Corsou, que nós merece. Bom, danke. Danke, marcha danke, marcha danke, mas claro, nós merece votar. A mim também essa maneira, oi, também essa não vota para um que o Corsou dilante. Vota para um que o Ribeiro lugar que dilante. Corsou, nos duche Corsou, com por mi sabida que tá passa cubo. Corsou, não vota para louco. Corsou, vota para um que o Ribeiro nos dilante, que por causar desarrollo para o país aqui. Quasi me macha triste. Corsou de roupa aí parar, quieto bater, né? Corsou de roupa aí parar. Duche Corsou, bota a beleza aqui. Ele não muda bula, vai bingo inversionista, né? Ele não muda, mas você me enfia placa que vai invertir. Bingo na maleta e placa, dólar, euro, me invertir. Trece placa de afô, me invertir na Corsou. Para criar cubo de trabalho. Banco para gente não muda estima Corsou, Jonan. Conforme essa vida aqui tá passa cubo, Corsou, nos duche Corsou. Conforme essa vida aqui tá passa cubo, a ue maim tamanha o notícia, quase me. Hopi kos nos tabe tene ay tabe tren daki. Hopi charla tang. Barrio barrio casa pa casa reunión y contacto programa na radio y televisión coran. Sinta pa sinta, si neche, mi si flus, bai bing, pa dreche Corsou qua. Sotan po son di un gabo ligeria, bai dechando Corsou. Upo vagas tu di luz guava, bai dechando Corsou. Upo vagas tu di luz guava, bai dechando Corsou. Qua qua po ba e prezi awa, e luz guava, po ba he qua po. Bai dechando Corsou.
Cuba podría ser enseñanza para nos. Qua quanta chita tur medida? Tingo ta chita tur medida? Un po' di samita chita passa cubo. Luna non si può corrosse, è preso in gasolingo, gasoile, può barre, qua tingo può barre. Ora m'attende, che copia. Intere anche il nostro amico Paolo chita papia, come ste bai, preso in gasolingo, combustibile, ba preso, gasolingo, gasoile, aue, corriente, da opi, caro, na corzou. Combustibile, coi come, coi bebe, frutta, ta carissimo. Ti un politico, un partito che può primiti, che ta serio, con ambo barre, cos na ibana. Internet, telefone, può essere una mazza barata, però poi è rosea. Sinta para trecha nos corsou. Guarda bem e com o corsou na promê e promê lugar e sua habitante. Pensa, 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 Romana. Compatriota não pensa. Sobe de que placa não de pueblo pouco. Só de mexe que placa não de pueblo um pouco. Nós pagador de belaste, não paga belaste. Nós não paga belaste para correr alto, pero nós carreteira. Onde placa tá? Dando a coetura cena. Também quando ele passa lá em 2016 aqui. Papai tem baixamento bom e caso aqui, parceiro, 2016 aqui também. Também que é da clatura, sabe que está em totalidade. Ai de baixa bom. Copia acontecimento pendiente para 2016 que tem 30 aqui. Baixa,
celebro. Wiki celebro. Wiki celebro. Wiki celebro. Ai ta basta wo. Ta basta wo. Wo ti avisa na de papia. Tinga avisa kuna sa. Nguaya ma sta acabando. 2016. Ai di basta wo. Ai di rond af que caso aqui. Mira quando uma vez eu me esqueço a tirar do polis. E na vena iba guanda. Ta cofi aplaudi. E na vena iba guanda. Ta cofi aplaudi. Pa ver que saldinte. Nada será rende. Nós também está quem está em overall. É arquiteto. E na vela iba guarda, da cozinha aplaudi, pable que saldinte, nada será ende, garro ali tá pra cara, ai, garro ali tá pra cara, ai, pra esconder maiô, garro ali tá pra cara, ai, pra esconder maiô, tá basta o, basta o, basta o, basta o, boca o, boca o, não é um catira, é um capaga, não é um catira, é um capaga. Piki celebro, piki celebro, piki celebro, piki celebro, a basta wo, a basta wo, a rodi bossa, a especular, a rodi bossa, a especular, a gode laira, a da la pau, a trelo me rende, rende ta fada, rende ta fada, rende ta fada, rende ta cansa, a basta wo, a basta wo, a basta wo. A mulher nada para estar grande aí que me se bisa, para o rato de gênero de tambu, nós aguardo bom sirvi na de que a gente não composita pisa definitivamente, gente não está lanta, ribe o gado não, para não botar na costinha de barriga. Turende ta espanta, turende ta espanta, passomba na nossa, ta quente atracador. Turende... A mulher não havia de bravo, não havia de esquerdo. Atracador. Nanta incamandi. Ascucha e terai. Bone buquereta. Nanta evaluai notícia, nan. Incamandi. Minha e nanga putana manetada de. Bone buquereta, nanta tracador. Turende da espanta. E tambuda na vida, batendo, hein? Tambuda bibu, bibu. Cabe brentar. Turende da espanta. E tambuda denso balinha. Denso drive. Na bimpade. Turende da espanta. Passagem de ain. Vida de pueblo. Acontecimento, nan. Na costiva de. A quem foi o dano? A você um pouco no ele. A quem foi o dano? Barco de contêiner 30. A quem foi o dano? Barco fruta cabe 30. A quem foi o dano? Bata pati John Sakiko. A quem foi o dano? Bata pati John Sakiko. A quem foi o dano? Ai polícia não confia no ele. A quem foi o dano? Ai polícia não confia no ele. A quem foi o dano? Até agora vim a trove. A quem foi o dano? Ai polícia era governo. A quem foi o dano? El Janeiro solita. A quem foi o dano? Vai, auxílio. A quem foi o dano? Vai, auxílio. A quem foi o dano? Vai na vida. Dá-me da cuenta. Telefone. Dá-me da cuenta. Vai na vida. Dá-me da cuenta. Telefone. Dá-me da cuenta. Prostituta. Dá-me da cuenta. Ilegal. Dá-me da cuenta. Prostituta. Dá-me da cuenta. Ilegal. Dá-me da
Ay, teléfono. Dame da cue. Barioro. Dame da cue. Ay, teléfono. Dame da cue. Barioro. Dame da cue. Turende esta espanta. Turende la espanta. Pasó un banano sata. ¿Quién te atracado? Turende la espanta. Turende da espanta, pasó un banano sata, quente atracador. Nanta incaman, dip dip de mosaco, pone buquereta, nanta atracador. Nanta incaman, dip dip de mosaco, pone buquereta, nanta atracador. Turende da espanta, taquita miaden, barco de container, acabe 30. Turende da espanta, taquita miaden. Bota baito e barco tu uma baina bem pate. Turende tá espanta, quem tá controlando os costa. Bota e guarda a costa, acabe tiro um teca. A você não confia no ende. Tá quem pô ajudando. A você um pouco confia no ende. Tá quem pô ajudando. Barco de contena 30. Tá quem pô ajudando. Bar de fruta cabe 30. Tá quem pô ajudando. Bata pate de onça Kiko. Tá quem pô ajudando. Bata pate de onça Kiko. Tá quem pô ajudando. Ai, polícia não confia no ende. Tá quem pô ajudando. Até as horas vim a trove. Até as horas vim a trove. Polícia era governo. El Janeiro solitário. Ai, auxílio. Ai, auxílio. Vai na vim. Elefante. Vai na vim. Telefone, prostituta, ilegal, ai prostituta, ilegal, ai telefone, barioro, atracador, ai telefone, ai baina bem, telefone, turende da espanta, turende da espanta, passou um banano sata, quente atracador, turende da espanta, turende da espanta, passou um banano sata, quente atracador, não tá em cama. Ay, nada saco, pone buquereta, nanta atracador, nanta incaman, dip dip de mosaco, pone buquereta, nanta atracador, turende da espanta, taquita miaden, barco de container, acabe 30, turende da espanta, taquita miaden, bota baita o barco de uma vaina bimpade, turende da espanta, quem tá controlando os costa, barco de container, acabe tiruteca, você um pouco confia no ende. Si un poco confía no vende. ¿A quién está ayudando? Barco de container 30. ¿A quién está ayudando? Bar de fruta Gabi 30. ¿A quién está ayudando? Bata Pati John Sakiko. ¿A quién está ayudando? Hay polista confía no vende. ¿A quién está ayudando? Hasta Zora bien a trove. ¿A quién está ayudando? Hay polista era gobierno. ¿A quién está ayudando? El llanero solitario. ¿A quién está ayudando? Ay, auxilio. ¿A quién está ayudando? Ay, auxilio. ¿A quién está ayudando? Baina bien. Dame da cue. Telefón. Dame da cue. Baina bien. Dame da cue. Telefón. Dame da cue. Barioro. Dame da cue. Atracador. Dame da cue. Baina bien. Dame da cue. Prostituta. Dame da cue. Ilegal. Dame da cue. Ay, prostituta. Dame da cue. Deben parlar de fin ahí. No se debe parlar de fin de ahí de un programa Corazón Autopapia. Claro, si vos tienes necesidad, si vos que expresar, si vos que visa algo, si vos que manda un deseo, vos puedes ir libremente a través de nuestro programa, de tarde aquí, de noche aquí, ¿ah? Y parte espiritual también, si vos que tres de la gente, si digo libre, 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 ¿ah? Para vos por así uso de medio aquí, para mandar vos mejor, vos deseo, ¿no? Como que manda. Para la comunidad de Corazón, para una familia, un amigo, en todo caso, un tipo completamente libre. ¿Ah? Nos tiene llamada aquí, Nala, nos tiene llamada, oyente, buenas noches, vamos a ir parando, fíjate ahí. Buenas noches, Francis. Francis, no me tiene ninguna emisora avisar con otro aire que recalear. Otro aire que recalear. Basari va Kiko, vou também dizer assim. Não, vou tomar cada um aí, que eu vou partir de 4, que se recalhar. E se com 2016, 2 de 4, que sale 5-0-1, também 2016. Outro aí, que se recalhar. Como eu expliquei, senhora? Ele é 2 de 4, cada aí, que eu vou ter com 2 de 4, que se recalhar. Cada aí, que eu vou ter 2 de 4? Sim. Então, o trem vou fazer 4-12-2016, então, 5-0-1, dia 4, tá, né, 2016, para se recalhar. Me compreende. Para se recalhar. Sim, para me compreender. Para me compreender. Bom, para me compreender como eu te expliquei, como eu te ganhei a conclusão. Ei.
No, bis mi tabisa, mi tende new emisora. Ma siamo unita, e sei te delle per di combo tabisa cu affirmativo, che ta screca di ara, mi non sa combo ta llega de conclusion ei, com? Ora bota, ora bo poder un ai, do di quater, e to screca di ara. Si, o combo ta dele do di quater, com? La gana bisa quater, gedeu do 2016, conta pan de sali. 501. Ah, dico 2016. Passou, sim. Bravo. Ah, 2016? Sim, vai 2016. Ah, boa partida de 4. Agora está escrecalhar. 2015 não estava escrecalhar. Sobre, não para de ir ler. Outro ano está escrecalhar. Ok. Toro. Então, está em teoria aqui, já. Outro ano está escrecalhar. Vou dar vácuo, porque ele tem mais explicação. Hã? De compa, Kiko, e que se verificar? Pendiente, muchas gracias a nuestro colega y amigo Frank Casimiri. Recuerdo a Seya Camper, un saludo, Nan, de fin de año. Pero vamos a ver, tour fin de año, a ver, bien más. Dice gracias a que Frank Casimiri es afamado, es popularísimo. Frank Casimiri lo dice. O doce e o tiqui, sim, pariba, sim, babau. As putas são das populas, roubai, papiricas. Bota morir, vai, se nunca quer a classe. Já também vai rir, roubai, papiracera. Bota virar carpaxi, se nunca quer a classe. Mas mira estrangeiro, trana palácio. Bota pide la mãe, se nada, só sou de. Zumbi.
piscina y en mi agua. Ando pueblo tin, cupa que le polis. Pensionado nanta y hora de bashi. E 800 rima nere llega de tapay. Abo exponista, va a virar lo mapay. Te agua pueblo, no sata aquí caso sode. Open para ministerio, pueblo que putrabo. Aquí en día casa y hasta que da clase. Mi timie di papia, mi tinta que llama. Ese es mi tiempo tibu, di llama vosotur. Veneno, llama vosotur. Veneno, llama vosotur. Llama vosotur. Veneno, llama vosotur. Veneno, calla todo di pueblo. Veneno, echa todo di baila. Llena vosotur. Veneno, de pueblo está sufrido. Saca todo y mentira. Veneno, pega todo di barro. Veneno, trae todo di pueblo. Veneno, sabí bobo. Bota morir pai si nunca queda clase. Me anda me bajé, vos vai pa vida tera. Bota mira carpachi si nunca queda clase. Mai mira extranjero, trana palacio. Bota pide la man si nada sosote. Llena na piscina y en di agua. Ando pueblo tinku pa que le polis. Pensionado nanta y hora di bashi. E 800 florima nere llega de tapay. Abo exponista, va virar lo papay. Open para el ministerio, pueblo que pun trabo. Taqui día caso allá, taque da clase. Mi timie di papia, mi tinta que llama. Refe mi tiempo tibu, di llama vosotur. Veneno, llama vosotur. Veneno, la llama vosona. Veneno, la llama vosotur. Veneno, llama vosona. Veneno, caña todo di pueblo. Veneno, echa todo di baila. Veneno, llena vosos saca. Ante pueblo está sufrir. Veneno, saca todo y mentira. Veneno, pega todo di barro. Veneno, esta expresión de pueblo na custia de barila, que né? E botaia ora bo analisalo que na kawaru cantalo, que na kawaru trese di landi, botahanya, bota mira kiko a passa ku pueblo di Corsova. Bota tende eta un spill di anya ku ta kabana. Esta muda un reflejo de lo que pasa durante años. Esta muda un resumen de un año que está acabando. Y ahora vos mira, está, como te pensaba, como gente, está entristecido el corazón, se pone la que nec, es sufrimiento, es frustración, es desaprobación, es decepción, también delante. Que me digo, mira, el gobierno hace su pueblo pidolo, el gobierno hace que el pueblo no tiene esperanza, no tiene expectativa, ¿no? Entonces, me dice que está bom, que no, vamos a mirar cosas aquí, escuchan, analizan, con conclave,
Wakonanta si volto e situation aqui que tiene pueblo. Elo que no como tende que guardo composita. Elo que cua inspira e compositor nan e interpretación ni tambo nan nota alentador. Botando, sa, nan trece de maneira chistoso, humorístico, nan forma de lante, pero ora bo para que tu ta co serio, xonan, e pueblo no ta contento. El pueblo tiene lamento, el pueblo tiene crítica, el pueblo tiene sufrimiento. Y esta, me está voy para escuchar cualquier, me escucha aquí dentro, me está mirando un poco desesperado y fedrito y ahora, me dice, ya, está haciendo aquí, está el reflejo aquí nos tiene, está aquí la realidad, está cualquier también me fue, está pasando lo que tiene, él no puede cantar, pero me dice, lo que tiene el pueblo Harry, lo que tiene el pueblo goza, alaba, agradecí. Pero el pueblo no puede presentar lo que no tiene. Lo que está presentando, lo que está viva, lo que está experimentando, en realidad. Entonces, así, voy a llegar a la conclusión de ya. La cosa está buena, es nota alentador, es nota de una esperanza. No me esté, aunque te quiera aquí, el gobierno, me esté así, algo para volver a la situación. Cambia el panorama aquí, y no tan buen panorama. No estamos entrando en 2016, pero papu, para que todos, para que tú, mira, en realidad, espil que el pueblo te pone, la aflicción, la frustración, la crítica, y cosa no está buena, y no está happy. Entonces, me hace algo, do something, me hace algo para volver el panorama aquí. Y no está algo de aplaudir. E nota un good news, una buena noticia, una buena nueva, una algo, un jubilo de asunto aquí, no. Ahora vos escuchas diferente de cantante, nan, e intérprete, nan, e composición, letra, nan, vos escuchas letra, vos te haña, de comprender, de concluir, cos no está bon. Cos no está bon, cos no va bon, e no está acabando bon. E aí, está bai, maneira de comenzar. Ela começou com um problema relacional, você acorda? Caminho de rumã, amante de rumã. Assim, não queria aqui uma quantidade de problema relacional. Você sabe quanto assistência me estira o ouro do na, a problema na minha família. Amigo, até ter uma luna de conscientização, luna de novembro. Problema relacional, de matrimônio. Entre, pouco de mês, um caso, família com família. Aí vai de hortamento alto, vai ter estadisticamente quanto alto vai hortar aqui. Aí aqui é tipificar o mês com alto, hortamento alto, quebramento alto na grande escala, brumamento alto, quebramento alto. Está costando fastidioso, cabai. Costando atraco. Gente grande é minha vítima. Deus tenha misericórdia de nós. Me espera com nós, o mandatário, né? Está sentado em stool correspondente, lo sabe assim, algo para drive a situação aqui, para cambiar a vibe, para cambiar o espírito aqui de nosso pueblo. E não está bom, criminalidade, atraco, vão vir coisas, vir com decisões. Te la canta ieri, te la manda um mensagem de aire, não sei ele, e te crê mandando uma perspectiva, não? Coisa negativa não é verdade, não está no lugar. Para você escutar o que tem, amigo, não é tudo. Um tique aliento, não é por melhor. Por melhor. Vão a ser coisa melhor. Como está explicado aqui? Governo, vão a ser melhor. Vão stop o desenvolvimento negativo aqui que tem jornal. Vão a ser algo, esse aí. Não é por. Se nós queremos por, nós vamos ter que pôr mão na obra, jornal. Mano na obra, vão cambiar a direção do vez. E político, vocês têm que demonstrar a mão para ser isso aí. Nós estamos esperando que vocês assumam a responsabilidade. Criar cubo de trabalho. Vire com o inversionista. Vocês têm que demonstrar a mão para fazer o cambio. Nós estamos dispostos, nós que. Pero vosantie tools, ¿no? Corso por otro. A mí también te quiero corso por otro. No es por otro, yo no. Corso por otro. Van, qué cosa. Va, mira, yo no. Corso por otro. Va, mira. Por otro. Da
damas y caballeros, joven y mucha nan, gobierno, ministro y parlamentario nan, van a mirar dos por otro, van por mi oro, por otro, van que cosa, sonan van que cosa, van lante país aquí, dos que destruir, van construir de nuevo, que de teoria aqui, basta que vai mentir para trás aqui agora, vamos pôr um começamento novo, aí é novo, vida nova de nada vista, chona nós por outro, nós estamos seguindo back, maneira que engreu, governante, vamos assim com os melhores agora, nada vista, vamos assim bom para bom bini, ministro nan parlamentário nan bossan por outro. Aqualectra UTS. Companhia de utilidade por outro. Compo Laga, nos por mejor. Bendita, Ciência, Vurwerk, Turcos para Corsão por outro bolto, drai a situação aqui, Jonan. Tá nos meses de gozinha, bebê. Pela, tá mandei mensagem aqui. Pela, na Agostinha de Mari. Laga por melhor, hermandade, corpo policial, cadena de justiça, vão arriba agora, basta de back, vai para trás, comerciante, empresário, né? Ai, basta nos que está convertido, com palavra anda chega, palavra santa ajuda, e o corpo lá está arriba, chona a mão na obra, tchau, e na velo, nos país, ai é novo, vida novo.
Presidente, boa noite, bom menino e parada de fim de aí. Boa noite, um par de horas falta para acabar. Me quer proclamar bendição riba nosso país. Me está pedindo tanta coisa na chelo. Bendição na minha, vou baixar avaseiro a forma. Baixar avaseiro de bendição riba nosso país. Amém, amém, amém. A hora que está coisa positiva, nos por. Amém. Nos por. Só dando para positivismo. Tata me está pedindo em nome de Jesus. Todo o quadro está negativismo. Toda mente não maligno. Vou ter poder, Senhor, para cambiar não. Amém. Todo o quadro está bom. Toca no coração. Tata, nossa coração não está em prisão. Eles são do hospital, eles não caem desgraça. Do tata, eles não gostam de botar e bota plato. Patananta, de seis onde passa, sim, ai, cunê. Tata, ainda pode ter poder para cambiar, para não buscar boa cara. Tata, prometo que o Jorô Sorbate larga nos dobla nosso dia, ofensa nos manda laira, pedi a boa bendição para nosso país e boa juna de corpo. Mas eu não sempre estava tão bom, gente. Sim. Eu não quero vir para mal, para destruir, para ter poder, para cambiar, para bom. Amém. Em nome Tata e o Espírito Santo e um bendição para grande e sua família, para inteira família de Delta também. Dali. Em nome Tata e Espírito Santo. Amém. Bendição para Corsal. Aham, danke. Mas, danke, gente. Para você também, nós estamos desejando para tudo o que é bom para você também. Acabamento aqui, um bom começamento. Yená, yená com força. E muito, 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 muito amor. Vai crescer, vou cambiar para unir. Definitivamente, hein? Força, prometa a pista. Força, prometa a segunda. Pista bom mesmo também. Determinar, declarar com o coração por outro. Coração por outro. Coração por melhor, como lá. Assim te ajuda. Assim tipo parte, me assim te ajuda. Cara, quem assim tira parte? Vai para o nosso lugar de lante. Damas e cavalheiros. Já o Eda, o Eda. Coração por outro. Com palavra anda chega. Que sempre é positivismo aqui. É positivismo aqui. Make up in your mind. Determine de momento. Homem e muito não. Nosso poder é de 2016. Maneira nossa verdade é 2015 aqui. Mana obra. Mana obra. Mana obra. Mana obra. Mana obra. Abre o rádio. Spam o rádio. Pango Radio. Espírito que reina. Isa por radio. Isa. Gritando comigo. Vamira jogando. Vamira. Pra que ressonar. Da igreja. Entenda lá. De barba. De bocas. De um barrio. Dobla bomanga, balanta, miede, miede, baixa. Acabar 2015. Sona bendição. Força do Cosmo. Planta bocada. Ai, viva a cultura. Que sona dentro de prisão também. De pisca lá. Turca minda. Banda arriba, banda boa. Arrementar o negativismo aqui, acaba com a ideia de 2015, verdade em 2016. Outra mentalidade. Bastima mais. De tráfico. Definitivamente. Vamos por melhor. Nós locutor, né? Periodista, né? Nós artista e cantante, nós banda, né? Vamos construir. Nós também por romar. Nós também por romar. Chonante daqui.
a la tela sambo, la costilla de Barí. ¿Qué mensaje llega? Pero te juro, tú eres que... Yo he pasado para reclamar. He pasado por otro. Pasado por otro. Topia purma. Pero te juro, tú eres que... Tremendo, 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 amo, vos sabés positivismo que nos quepe reina, nos quepe drenta, pe penetrar de nos mente, de nos hogar, turca minda pa nos volte situación negativa aquí, pa bandilante. Nos supuesto así que back, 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 mané cangreo. Utiliza bote fumas, esto de guapa atrás. Novo, vida novo. Como dizia, promes de su ilupe baila. Cos porta malo, cos nunca pasa, pido dolor, tristeza, sufrimiento, pero ya, vamos pa' cos novo. Man cruzada mara gente. Nos po' brazo, nan. Abri po' mana. Nos po' cae de otro, nan. Mental, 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 mental. Make up in your mind. Determiné de momento, declaré, proclamé. Quem assiste na parte, assiste bom e assiste me. Cada quem tem um setor, aí vai nos lugar de lande.
Radio Delta, educativo y positivo, deseando buen dulce año nuevo, turcos bon pe cambio aquí. Ya en Holanda ya voy a empezar, en 30, en Europa ya, ya acabo de recibir año 2016. Aquí también estamos a celebrar con Bahari Solo, ya acabo de visa, que nos puede desear también un buen año nuevo, porque ya es solo, va, pues día volto, basta rato, de acuerdo con el estudioso de la Bible, por de ahora solo, va, día te cambia, pues nos puede visa, buen año, bendición, fuerza, todo es bueno, pues estamos a guardar con 10, 2 horas, girado, aquí también, ah, para no llegar a la totalidad, ah, estamos a ser retardo con Bahari Solo, ah, estão com a ser de acordo com o lugar que está viva, ou de roupa já. Nós vamos chegar mais grato na totalidade. Turunto, nós vamos dizer, velho, bom ano, felicidade, turcos, bom. Ah? Banco positivismo, chunan. Banco tranquilidade, banco fé em Deus. É coisa mais grande, fé em Senhor. Botem fé em Deus, não? Botem paz de trouble. Botem fé em Deus. Bini lo que bini. Pase lo que pase, ela avisa 10.000 lo que hay de Bobandrechi, 20.000 amarobes, pero no nos sirve nada. Es un que tiene Dios, tiene turcos, fe, bobe, se tiene. La que me avisa, si tiene fe en Dios, no, hasta muerto me que viene bien. Y si tiene fe en Dios, muerto también está ganashi. Pasó, vos sabe en quién va a querer, vos sabe en quién va a confiar. Y cosa más grande que me se tiene ahora aquí, está fe en la meriva. Si tiene fe en Dios, vos tiene miedo de futuro. Vou ter medo de manhã. Vou saber quem vai querer. Que eu tenho guerra mesmo para vir para o lugar aqui. Tsunami. Kiko que vem. Passe o que passe. Vou ter paz de trouble para sobrar. Bossa. De quem vai confiar. E de quem vai depositar a confiança. Ay, la que me compieso, suavecito, so se gana aquí. Que bota quer? Que bota pensa de você? Que bota pone de momento? Que bota pone de lante? Certo caminho de palavra, bicha, só sou de cubo se como fé. Oiente, boa noite, bom menino de parando e fiai. Minerva Tiena, boa noite. Conta vai, conta vai. Bom. Tiene cos por direita. Só lá, é que ele governo, não tem sabedoria de escolha, não tem sabedoria de Deus. Amém. Quando o pessoal tem outro placa, não está mal usado nos placas, não. Não tem direita, não família, não compreende, não. Então, novidade para nós, pero. Lá, não. Só lá, cos também direita. Bom, feliz caminhão. Danke, marcha, danke. Cos loba e direita. Junto nos fruta navega. Liberme um barco, meio de lama. Oiente, oiente, boa noite. Bom menino, prende fiai. Sim, Francis, me chamo Alberto. Sim. Pessoal, me diz, costa bem direita. Francis, vem também, não? Você com governo, não?
para mí, el gobierno va a estar con horas atrás, horas para mirar costas con esta así. Y el gobierno que, obviamente, sabe, no, antes, el gobierno que está haciendo, opi, por eso va a estar mira, va a estar mira lo cual que está haciendo. Quiere decir, a mí está un poco duda de nada, pero actualmente me está mira el gobierno que está haciendo su trabajo. Por eso, vos también la costa tacana. Vos también la costa hospital también cae en la derecha, escuela en la derecha. Vos también la costa. Entonces, así no es un gobierno. Así se va a meter atrás. Trapa en la mira con la costa social. Entonces, entonces, me sabe, 2016, son cosas más, más bonitas. Te va a estar en la costa. Vamos a ver. La costa está lanta un B. Pum. Lanta un B. Me conoce el ministro de Renato. ¿Es ahí? Seguro, seguro. Cuesta lo que cuesta, tendría un o dos lunas, vamos a ver. Ok. Vamos a ver, brother. ¡Bom! ¡Danke! ¡Masha, danke, gente! ¡Danke! ¿Ah? Oyente, buenas noches, bom dia, parando de fiar. Grande, buenas noches. Conta, vai, conta, vai. Grande, mi no, entiendo por el tópico del tipo de llave, pero me digo, quiero crecer algo de lante. Grande, no comprende la ansia punta, ¿no? ¿Blif? La ansia era punta, prácticamente. Sí, sí, anuncié con su evidencia, man. Bueno, grande, no. No son un grupo de 35 M, como sí que no son. Hay para ahí, no se espera uno. Entonces, la gana de Zapani, 10 horas, que está de 11, no se va a ir en punto como nos alcanzamos en ella. O otra banda, entonces no se va a ir en punto porque no se va a otorgar, entonces en algo se va a cuadrar. Cuadrar sin ahí. Entonces, ni que sea, porque con. Una manera como me salgo de punta de tratar de decir si hace hora, ¿no? Por él en el copil para ser él. Que está a abrir, up, que te queda completo. Y no sé, me salgo de punta de él. Sí, sí. Sí, me salgo de punta porque tiene información de ti. ¿De qué es que le he hecho? ¿Me comprende, Bubón? La gana es que punta de él queda será completo. Yo prometo que se irá. No, no, según mí, no sé, no, es noir. ¿Cuánto aquí ahora está bien, no? Este ya, el que no supo 30 a la noche de punta, a una tradición como se hace tiempo. ¿Por parquear auto para ir a Guayacat, si me comprende? ¿Está parqueando a Guayacat, Carmino? Bon, grande, que tú le has trabajado con la gente, ¿cómo te hace? Ya. No, no, tiene, pero tan grande, me te escucho, va por ejemplo, otro oyente también. Bueno, la canción se entiende. Oyente, buenas noches. Sí, buenas noches. ¿Cuánto va ahí? Bueno, bueno, me quiero poner en el programa, buenas noches, de hacer petición para artículo. No, ah, bueno, él está ayer. ¿Ayer era? Sí. Ah, no, también de late hoy, no. John, ¿a ver, está bispo y nuevo? Sí, sí, está pues, vaya, ¿de qué tiro te tira, John? Entonces, digo, me llamo, ya voy a hacer ahora, ¿eh? Sí, ayer, ah, ayer, está, ¿no? Él me dijo, ya razón ayer, pasó, a ver, está bispo, no, vos me puedo comprar, vos me puedo querer. No, a ver, está será en parte, tiene aquí, no está, tiene programa de riquísimo hoy, ayer noche, ya razón. Vos también, con gente que no está 24-7, entonces, gente, Delta, vos tiene Delta, vos está bombón, vos está ahora, vos está en conexión con seriamente ahí.